E aí então você vê a vida de Jesus. Eu lembro do fato onde Jesus estava ali no Sinédrio, né? E aí então um dos guardas ali então deu uma bofetada na face de Jesus, né? E aí então Jesus fala para ele, né? Por que você está me batendo, né? Se eu falei alguma coisa de errado, né? E se eu não falei nada de errado, então por que que você me bate, né? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos, nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teóse, Viva de Coriezo, Percor Maria. Esse dia 3 de março aqui de 2023, na nossa primeira semana da nossa quaresma, a nossa caminhada aí nesse tempo quaresmal, até nós chegarmos aí na Páscoa. O Evangelho de hoje é de Mateus capítulo 5, versículo de 20 a 26. E o que mais me chamou a atenção aqui é algo que acontece praticamente aí quase todos os dias da nossa vida, né? Nós pecamos muito contra os outros, contra os irmãos. O pecado da ofensa, ofender o outro, né? E isso acontece muito no ambiente familiar, acontece isso muito no ambiente de trabalho, acontece também no ambiente da igreja, discussões, pessoas que não se entendem. Aqui no Evangelho, no versículo 21, diz o seguinte: não matarás. Mas o Senhor não quer só que você fique não matarás, mas o Senhor quer que você seja perfeito. Então ele conclui: quem matar será condenado pelo tribunal. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se encolerizar com seu irmão será réu em juízo. Quem disser ao seu irmão patife será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de tolo será aqui condenado ao fogo do inferno. Aqui na nossa tradução da Catena Áurea, diz o seguinte aqui, tem algumas palavras diferentes que ajudam muito na nossa meditação diária. Diz o seguinte: não matarás, e quem matar será submetido ao juízo do tribunal. Pois eu digo-vos que todo aquele que se irá contra o seu irmão será submetido ao juízo do tribunal. E o que chamar raca, presta atenção na palavra raca, né? A seu irmão será condenado pelo sinédrio. O que chamar louco será condenado ao fogo do inferno. Que palavra é essa aqui, raca, patife, né? E aí então o Pseudo-Crisóstomo, ele diz o seguinte assim: assim como ninguém que tem o Espírito Santo pode chamar-se vazio, do mesmo modo, ninguém que conhece a Cristo pode ser chamado de vazio. Mas se a palavra raca significa vazio, né? Patife, ou aqui na tradução vazio, né? Significará o mesmo que raca. Diferencia-se, no entanto, quanto ao fim com que se dizem essas palavras. Qual que é o fim quando você xinga o irmão, quando você fala mal do irmão? Raca era uma palavra comum entre os judeus, aos quais a pronunciavam não por ira ou por ódio, mas por algum movimento vão. Diziam-na, enfim, para expressar confiança que injúria. Mas talvez se diga: ora, mas se não foi dita em razão de raiva, por que que então é pecado? Então a palavra aqui não é em razão de raiva. Mas por que que o Senhor então está dizendo que é aqui pecado e você vai para o inferno? Diz aqui: é pecado porque se a diz com o desejo de disputa. E aqui que está o problema: disputa. Por que que você humilha o outro? Por que que você diz o outro, né? Em questão de humilhar, não de edificar. Se afinal não podemos dizer palavras boas senão para edificar, que dirá daquelas que são más em sua própria natureza, né? Olha, é aqui um evangelho super complicado, né? Você vive numa situação. Você vive no meio aonde que as pessoas elas xingam muito, né? O palavrão mesmo, né? Mas até o palavrão ele é bom em vários sentidos, né?
Por quê? Uma pessoa que recebe ali um palavrão, né? Ele tem que pensar, né? Olhando agora a pessoa que recebe o palavrão, ele tem que pensar o seguinte: eu sou isso mesmo? Eu sou isso mesmo? Tem que fazer pensar. Tem que fazer no seu coração pensar. Quem de nós aqui já não foi xingado? Quem de nós aqui já não foi xingado uma vez? Quem de nós aqui já não teve, já não recebeu aqui um palavrão? Né, uma injúria. Quem de nós aqui já não aconteceu isso na nossa vida, no nosso meio? E aí? O problema é quando você recebe o palavrão e você quer revidar, você quer disputar. E aí então há as disputas aqui de palavrão, de palavras ofensivas e de palavras humilhantes, né? Acredito eu que algumas pessoas, elas estão aí em certo ponto, né, que você às vezes não dá para não xingar. Não dá para você ficar e usar palavras mansas aqui às vezes em certas ocasiões, né? E o intuito no fundo não é uma disputa, você não quer aqui ser mais do que o outro. Mas aqui o jogo aqui é o jogo da verdade. E aí, como é que tá? Vai buscar a verdade ou você tá ali xingando o outro por causa que tá disputando o cargo, disputando seus interesses aqui, né? Como é que é isso aí no fundo? E é difícil você julgar isso, porque só Deus conhece o nosso coração. Tanto da pessoa que xinga, tanto da pessoa que revida, né? Eu tenho um propósito no meu coração e na minha vida, né? Tratar todo mundo com gentileza. Porque a pessoa que me xinga, por exemplo, a pessoa que ela me ofende, ela tá me ofendendo por quê? Por que ela tá me ofendendo? Ela tá me ofendendo porque ela quer uma disputa comigo, tá disputando alguma coisa, tem alguém por trás dela. Como é que é isso? Eu fico às vezes pensando, por que que eu recebi esse xingo, né? E aí então você vê a vida de Jesus. Eu lembro do fato onde Jesus estava ali no Sinédrio, né? E aí então um dos guardas ali então deu uma bofetada na face de Jesus, né? E aí então Jesus fala para ele, né? Por que você está me batendo, né? Se eu falei alguma coisa de errado, né? E se eu não falei nada de errado, então por que que você me bate, né? Jesus ali ele revidou com muita inteligência, revidou com muita inteligência, mas quando Jesus também precisou também xingar, ele também fez isso. Quando ele aqui xingou Herodes, vai dizer aquela raposa que eu trabalho dia e noite, né? Quando o Senhor pegou o chicote, deu a chicotada lá naquele templo para todo mundo lá, tirou todo mundo daquele templo, ele disse: não fazer da casa do meu pai uma casa de ladrões, né? De vendedores, né? O que que tá por trás? O que que tá por trás ali? Né, das suas ofensas, o que está por trás ali? É disputa? É para edificar? Às vezes um palavrão é para edificar. Às vezes só um palavrão ali que a pessoa ela entende. Não estou falando para você agora, nossa, o Padre Júlio falou que o palavrão agora. Não, não é isso. Não estou falando para você ficar xingando todo mundo aí, à torta e à direita aí, e principalmente na internet, né? Na internet virou um campo de guerra, né? Você olha o Twitter, por exemplo, que o Twitter é a fossa da internet, né? As pessoas estão ali, cada um para disputar o seu espaço e defender o seu partido, defender as suas ideias, e um xingando o outro ali, um xingando o outro, ninguém está buscando a verdade, não está buscando nada aqui. É um disputando com o outro ali as suas preferências sexuais, suas preferências de partido, né? Aquilo lá mesmo, de fato, o Twitter mesmo virou uma fossa, né? A internet, né, virou uma fossa ali, não para edificar, mas principalmente para ofender e para humilhar. Então, é pecado quando se diz o desejo de disputa. A palavra raca significa vazio. Aqui não se pronuncia por ira ou por ódio, diz aqui o Pseudo-Crisóstomo, né? Mas um por movimento vão. O seu irmão, ele fala um movimento vão, ele dá uma resposta errada naquele momento ali, e ali então você reage ali de uma forma, mas como é que você reage por disputa? E você que recebeu aquele xingamento? Você está procurando a verdade ou você está procurando os seus próprios interesses mundanos aqui?
É algo que edifica ou é algo que ali acaba, né? É algo que danifica a vida da pessoa. Essa é a reflexão aqui do Pseudo Crisóstomo. Pela intercessão de São Chabel de Manglulufi, São Padre Pio de Pietrelcina e Santa Teresinha do Menino Jesus e o doce coração de Maria, Deus Todo-Poderoso vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo, Deus sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Oh.